Ahí. Aí, né? Só a piranha lisa, bicho. Nossa, essa aqui pegou no zóide. Ai, caraca. Peguei. É uma coisa, Arthur. Que é o que você soltou agora? Essa é a maiorzona, né? Para, filha. Essa é maior mesmo. Você vai parar quieta? Olha a merda que você fez aí, ó. Para, filho da puta. Vai aqui. Ó, bateu. Eita, beijo. Podia ser um suco não, hein? O brilho da bicha é tão bonito que quando você vê do fundo parece já gigante, né? Olha, eita, filho. A sua que você soltou era desse tamanho? Bicho, filho da égua. Nossa, assim, olha, mordeu o caiaque, é? Olha, não salta não, cara. Olha lá, mordeu o caiaque. Filha da égua. Ai. Só a piranha. Hã? Só a piranha. Tá doido. Tá doido, você é louco. Ai. Só a piranha. Outro peixe que é bom? Never. É doido. Tá maluco? Que diacho, cara?
Mais uma. Nossa. Boa. Olha. Tá pega. Tamanho da piranhão. Agora o alicate na boca dela. Olha que filha da égua. Aí, ó. Bichona. Um palmo de piranha. Aí, vamos pegar mais. Peguei. Ah, escapou. Hã? Opa, bateu. Peguei. Agora não escapa. É bruta. Já é bruta nada. Sortar. Essa vai pra vida, vai ter sorte essa aqui. Dois dias pegando só piranha. Muita piranha, muita piranha. Que é doido. Aquela última vez que eu vim aqui lá com você lá, peguei dois, cara. Joguei a isca, peguei, joguei a outra, peguei. Ai, peguei. Isso é grande, hein? Nossa, isso é grande, hein? Ó. Nossa, Alex, ó. Ó só. Tá, porra. A vara, a vara. Ah, grande, né? Pegou na... na boca e na lateral dela. Aí. Ah, piranha, ó. Para quieta, filho. Ah, sai. É, piranha. Só vai pro... vai pro frito. É, rapaziada. Fim de pescaria. Só piranha. Ah, o pescador aí. Esse aqui é o mais cagado. Não pegou nenhum tucunaré hoje. Então tá ruim mesmo. Então tá ruim o negócio. É doido. Só piranha aqui. Vambora agora. Descansar. Só dezembro. Vou arrumar atrás ainda. Vou guardar rapidinho. Cobra!
dezembrão tem mais pescaria aí. Aí depois da pescaria que nós estamos enfrentando aqui. Já faz quase uma hora que vai estar no trânsito aqui já na Regis aqui, ó. Indo embora. Tudo parado. Isso aí.